Agora bora para o nosso primeiro painel? A Mack Nóbrega, que é colunista de Universa, vai comandar a conversa com Flávia Durante, criadora da feira Pop Plus. E também temos a Alexandre Gurgel, Marcela Cotatti e Dani Lima participando desse papo à distância. O assunto é a jornada do corpo gordo. Eu tô aqui, ao meu lado está a Flávia Durante, minha convidada aqui no estúdio. Tô me sentindo muito chique, que eu posso falar minha convidada no estúdio. A Flávia é jornalista, DJ, minha parça de Santos, que a gente é de Santos, agitadora cultural, e ela criou o Pop Plus, que é a maior feira de moda e cultura plus size da América Latina. Mas teremos mais três convidadas em ligação aqui pela internet. A Alexandra Gurgel, que é jornalista, criadora de conteúdo para a internet, criadora do movimento Corpo Livre e autora de um livro sobre autoestima. A gente vai falar sobre isso. Temos também Dani Lima, que é criadora de conteúdo para a internet, criou lá em 2009 o blog Mulherão, em que ela já falava de autoestima para a mulher gorda, e mãe da Luna, que é o bebezinho mais fofo da internet. E temos Marcela Cotatti, que é nutricionista, ela luta pelo body positive e contra a gordofobia nos consultórios médicos. Está todo mundo aí já, Flávia? Eu tô. Tá todo mundo online. A produção está me falando que está todo mundo online, mas vou falar com a Flávia primeiro. Flávia, a gente sabe que a moda é uma das ferramentas mais importantes da expressão pessoal, né? Como começou, como você percebeu, quando você percebeu que você poderia usar a moda para se expressar? E aí, quando você percebeu que não tinha opções suficientes para você fazer isso? Bom, a partir do momento que eu comecei a engordar, eu não fui uma criança e nem adolescente gordas. Eu engordei depois de adulta. E aí foi a partir desse processo que eu comecei a ser rejeitada nas lojas, né? Aquela velha história do aqui não tem roupa para você, aqui não é o seu lugar. É que às vezes nem com palavras, só com olhares você já entende o recado, né? Sei bem. Então, só que eu nunca, apesar de na época eu não ter a noção do que era gordofobia, há 10 anos nem se falava nisso no Brasil, né? Sim. Eu nunca entendi aquilo como se fosse um problema meu. Eu achava que o mercado da moda que estava errado em não oferecer roupas para diversos tamanhos de pessoas, né? Eu não aceitei aquilo como um erro meu. Lógico que tem momentos que você está com a autoestima mais lá embaixo, você quer emagrecer, você quer mudar, né? Ninguém 100%, né, feliz o tempo todo. Feliz, autoestima. Nem a Beyoncé, eu acho. Nem a Beyoncé, provavelmente. Sim. O tempo todo, mas o importante é você entender que o mundo que está errado em não oferecer, ter oferta de moda, de acessibilidade, de saúde, enfim, de tratar as pessoas, né, pessoas gordas, de diferentes tamanhos, de diferentes necessidades, como seres humanos, né? E sim, a moda, infelizmente, é um mundo que trata muito mal as pessoas ainda. Embora a gente tenha lutado para melhorar, né, ainda sim, falta muita coisa ainda. Melhorou muito, né? De uns tempos para cá, e muito por sua causa. É, muito por conta do trabalho das mulheres gordas, sim, né? Que têm feito esse trabalho de dentro para fora, né? Sim. Mulheres que não necessariamente eram do mundo da moda, né? Como eu, que era jornalista, DJ, nunca tinha estudado, sim, moda na vida. Uhum. E começaram a se incomodar com isso. E não, vamos lá, vamos montar as nossas marcas. Já que não tem roupa pra gente, vamos lá fazer, vamos fazer as nossas próprias roupas. Vamos fazer os nossos eventos, os nossos blogs, né? Já que a mídia nunca nos enxergou, agora que está começando, sim, a acordar. E aí, então, começou a ter essa movimentação de dentro para fora, e agora que o mercado começa a enxergar a gente, finalmente. A passos lentos, mas está rolando. Mas vamos, é. A gente vai chegar lá, a gente vai chegar lá. Ó, eu queria falar com a Alexandra Gurgel, porque assim, eu sou uma mulher gorda que escreve uma coluna semanal em Universa, e eu já recebi comentários nem sei quantas vezes nos artigos por causa do meu peso, e confesso que isso hoje em dia não me incomoda. Acho que quando você é mais nova te incomoda muito mais, mas o que eu quero saber da Xanda, se ela me ajudar a responder, é: por que diabos o corpo gordo incomoda tanto?
Tá aí, Xanda. Oi, gente, tudo bom? Bom dia, Mari. Bom dia. É um prazer estar aqui. Tudo bom? Ah, eu tô me ouvindo de novo, mas tudo bem, vai dar bom. Então, gente, desculpa, eu esqueci até a sua pergunta, que eu tô ouvindo meu áudio. Tá ouvindo? Eu quero saber. Eu sou pisciana, a pisciana não consegue. Eu também sou pisciana, tá tudo bem. Três piscianas, a gente vai chegar lá. Ó, eu quero saber, por que que você acha que o corpo gordo incomoda tanto? Ah, incomoda porque o corpo gordo, ele não é visto como um corpo bonito, ele não é visto como um corpo aceitável, ele não é visto como um corpo saudável, a gente sabe disso tudo, a gente tá cansado de ouvir isso. A diferença é que agora, imagina você vai na praia, galera, você tá na praia, tá? Aí tá lá a galera que tá na academia, que tá com aquele negócio do projeto verão, vou ficar bombadão no verão, vou ficar com bumbum na nuca, os caramba. E aí chega um monte de mulher gorda, de biquíni, falando que não tá nem aí, e tá tudo bem, vamos ser felizes. Essas pessoas do bonde, do Projeto Verão, Maromba, não sei o que lá, Whey Protein, essa galera, ela vai olhar pra gente, vai falar assim, que é isso? Quem eles pensam que são? Quem elas acham que elas são? Querida, com esse corpo. Eu, hein? As pessoas, elas incomodam hoje. Com o corpo gordo, a gente já sabe da gordofobia, do preconceito contra pessoas gordas, a gente sabe de tudo isso. Só que o que ela se incomoda hoje, principalmente quando a gente está avançando na pauta de corpo, é justamente com a liberdade que as pessoas gordas estão conquistando. Porque o corpo gordo sempre vai incomodar e sempre incomodou. Mas um novo incômodo que eu percebo agora é esse. As pessoas que estão começando a se libertar, elas incomodam demais. E seja gordo ou não, a liberdade incomoda, né? Então as pessoas, elas se incomodam com o fato de como pode eu ficar sem comer, eu ficar na academia e eu fazer milhões de coisas, tomar remédios e fazer cirurgias plásticas? O nosso país é líder no ranking de cirurgias plásticas no mundo. Como é que pode eu fazer tudo, projeto Império Bronze? E agora a pessoa vem aqui e ela fala que ela pode ser livre com o corpo que ela quiser. E são papos muito difíceis, né? A Marcela, que é a nutricionista, ela vai falar, ela também está lá no movimento Corpo Livre. E a gente tem perguntas muito pequenas, assim, do tipo, ai, a gente pode comer? Ai, o que é compulsão alimentar? A gente sempre está associando a pessoa gorda à comida, a comer, a fazer gordice. Sabe, a gente viu agora na quarentena os memes gordofóbicos, as pessoas fazendo antes e depois. Primeiro que as pessoas achando que a quarentena ia acabar em maio, né? Lê do engano, que os memes eram só até maio, março, maio, né? Não aconteceu, galera, estamos aí até agora. Só que as pessoas falando que iam engordar 60 quilos em 2 meses, em 1 mês, um absurdo. As pessoas não fazem ideia do que é a vivência de um corpo gordo. Se as pessoas seguissem pessoas gordas, como eu, como a Flávia, como o Caio, como a Hello Biello, a Luana Carvalho, a Bia Gremion, a Thaís Carla, elas iam ver que são pessoas que estão ali, ó, um tempão com o mesmo corpo, você, Max. A gente está com o mesmo corpo, a gente não está assim ponturrando de coisa, a gente não está mostrando tanta coisa, a gente está só vivendo. Existem pessoas que são gordas e pessoas que são magras. É isso, assim, eu acho que é isso que as pessoas precisam começar a entender, o básico. Porque se entenderem o básico, talvez a gente não precise ficar todos os dias falando sobre isso, né? Mas ainda não é a realidade. Sim. É, gorda e magra são apenas características físicas, né? Magra, assim como magra não é elogio, gorda não é xingamento. Vocês viram que a gente está aqui falando, somos mulheres gordas, e isso sempre foi usado contra a gente, né? Uhum. Como um xingamento. E eu acho que parte desse processo aí de ressignificar é justamente aceitar a palavra gorda também, né? Uhum. A Xanda falou da Marcela, que é nutricionista, e assim, a gente sabe que a gordofobia, ela se manifesta de diversas formas, e eu acho, não sei se a Flávia concorda, que uma das mais agressivas é no consultório médico, assim, de você entrar num consultório médico com um problema no olho e te falarem que você precisa emagrecer. Isso acontece diariamente com não só mulheres, pessoas gordas. E primeiro eu queria saber da Marcela, como que do seu lado, né, então do lado dos médicos, isso está sendo trabalhado para mudar lentamente? Só da gente ter hoje aqui uma nutricionista body positive já é um passo. E o que que uma paciente que vai num consultório e sofre gordofobia pode fazer? Oi, gente, um prazer estar aqui, um prazer conversar sobre isso, um assunto super necessário. E acho que a sua pergunta, Maquela, é incrível, porque de fato existe uma contracorrente aí de profissionais da saúde que hoje se consideram e atuam de maneira body positive mesmo, né? Para aceitar o seu paciente da maneira que ele é. Existe algo muito importante, que é muito intrínseco nos profissionais de saúde, que é a patologização do corpo gordo,
né? O entendimento de que todo corpo gordo é um corpo doente faz com que você trate essa pessoa de maneira já estigmatizada, né? E aí a gente fala bastante sobre gordofobia médica, gordofobia na área da saúde. É quando eu não escuto aquele paciente, eu não entendo de fato a queixa dele, e eu entendo que todo o problema que ele tem, na verdade, está centrado no peso dele. E algo que é muito importante para a gente saber e lembrar os profissionais de saúde é que peso corporal não é um preditor de saúde, né? Nem todo gordo é doente, assim como nem todo magro é saudável. A gente precisa, na verdade, tirar esse estigma do corpo do nosso paciente. Já sofreu gordofobia médica? Olha, eu tive muita sorte, né? Embora seja triste ter que falar em sorte na hora de conseguir um médico, é o mínimo, né? Mas para conseguir entrar em plano de saúde, eu já tive que mentir o meu peso. Ah, eu também. Puxa, já tive. Foi uma briga. Sim. E a gente não quer viver mentindo, né? Sim. Então é complicado. Eu lembro que eu cheguei a falar, eu assino um termo que diz eu não vou fazer a bariátrica em 5 anos. Eu assino, porque eu não vou fazer. E você não pode... entrar no plano de saúde por isso, porque, né? Como a obesidade é considerada doença, se você entra no plano de saúde, você já entra sendo doente. Gordo, você já entra doente. É. Então, nenhum plano de saúde te quer. Exatamente. Mas eu não tô doente, né? Eu quero ir fazer uns exames básicos, né? Então, essa é uma grande... Na verdade, né, a moda foi a porta de entrada, né, dessa nossa luta, mas as questões são muito maiores do que só a beleza, a autoestima, a moda. Né? Então a gente tem que cada vez mais falar em saúde, acessibilidade, em equipamentos médicos, né? Que, na verdade, as pessoas fingem que se preocupam com a saúde da pessoa gorda, mas, na verdade, não é nada disso, né? Sim. Bom, vamos falar com a Dani. Dani é uma mulher gorda e é uma mulher negra. E eu acho que... Vou falar o seguinte, eu não sei se vocês viram semana passada que mudou uma política de nudez no Instagram, porque uma modelo inglesa que é, deixa eu ver o nome dela, Naomi Nicholas, postou uma foto diversas vezes e teve a foto deletada diversas vezes, em que ela não estava nua, ela estava cobrindo o peito assim, e a mulher gorda, quando cobre o peito assim, o peito se esparrama, né? Porque não dá para segurar com ela, né, direito assim, igual cobrir o mamilo a mulher magra. E ela começou um movimento que questionava isso, porque nas regras do Instagram, ela poderia postar uma foto assim, assim como as mulheres magras postam. E aí, também teve o agravante dela ser uma mulher negra. Então, ela percebeu que as mulheres gordas e negras eram mais censuradas no Instagram. Dani, você tem uma filha, bebezinha, que vai crescer com uma referência de mulher gorda e negra que se ama, e isso já é muito grandioso para ela. Mas quem não cresceu com isso? O que essa mulher pode fazer para se amar? E por que se amar é um ato tão revolucionário? Oi, gente, bom dia. Bom dia, Mark. Bom dia, Flávia, Xanda, toda a nutricionista também, todo mundo que está assistindo. Obrigada pelo convite. Essa mulher, né, que cresceu sem essa referência, embora seja de uma família majoritariamente formada por mulheres, mulheres negras, minha mãe uma mulher gorda, minha avó uma mulher gorda, mas a gente não se falava, né, sobre isso, e sobre esse amor, não tinha essa ódio, essa revolução de entender o corpo gordo como um corpo viável, um corpo possível, um corpo bonito. Então eu cresci nessa família que, enfim, não tinha esse corpo como ideal. Então eu fui essa mulher, sou essa mulher, e eu acredito que nesse momento em que a gente está numa situação muito bacana, né? Embora com todas as dificuldades, porque eu entendo toda essa galera que está fazendo esse movimento, que inclusive a gente está aqui agora falando sobre isso, né? Esse movimento de resgate dessa autoestima, de entender o corpo gordo como um corpo possível, bonito, é uma revolução. E eu acredito que seguir essas mulheres, seguir a gente, seguir e entender mulheres que entendem e que projetam essa ideia de todos os corpos são possíveis e são interessantes e são viáveis de serem felizes, entender que nós merecemos ser felizes independente do que somos e como somos, né? Eu acho que seguir essa galera e já é um início, já é uma porta de entrada bastante significativa para você começar a entender
que você não está errado no mundo, sabe? Porque era muito do que eu entendia e foi muito seguindo, foi muito entendendo outras mulheres que estavam compartilhando suas vivências e passando o que elas viviam e tudo mais, que eu comecei a entender, olhar melhor para dentro de mim mesma e perceber que todas as referências que eu tinha estavam, não necessariamente estavam erradas, né? Mas era um equívoco de época, eu diria, né? E que agora é um movimento diferente e que é possível eu existir, minha filha existir, e nesse mundo, independente de como ela seja, e se amar mesmo assim. A todo mundo aqui na tela, vamos conversar, vamos, né, uma conversa mais livre, porque a gente não está só falando aqui nesse evento com mulheres gordas, né? Tem todo tipo de mulher aí que está assistindo. Então eu quero voltar um pouquinho para trás para a gente explicar o que que é o movimento Body Positive, ou o movimento Corpo Livre, que foi como a Xanda traduziu para o Brasil, né? Xanda, se você puder explicar, já que você é a fundadora, conta aí. A gente está ouvindo ou só a gente que não está ouvindo? Tá Ah, porque a mutado? Biciana deixou o fone Pronto! desligado. Então, gente, o movimento Body Positive, ele não é a tradução, o corpo livre não é a tradução do Body Positive. Até no Fantástico esse ano, foi até muito legal a reportagem, porque a Ana Carolina Raimondi, ela falou, e é uma coisa que eu tinha falado para ela na entrevista. O movimento Corpo Livre, ele é a junção do movimento Body Positive e do Body Neutrality, que é porque a gente não é só, ah, corpo positivo, lá, lá, lá. E nem só corpo neutro, lá, lá, lá. A gente tem que ver as coisas positivas e ver as coisas neutras também, e tratar também as coisas que a gente não gosta, e tudo bem. E tratar não significa se embelezar, significa lidar com aquilo, lidar com emoções, lidar com a sua vida. Então, o movimento Corpo Livre, ele começou com uma hashtag, e hoje ele já tá no Instagram, enquanto coisa física, né, se a gente pode dizer assim, desde janeiro, por causa da matéria do Fantástico, porque eu vi uma oportunidade de começar a reunir pessoas. A gente está com 10 meses e tem mais de 300 mil pessoas. A Marcela, que está aqui maravilhosa, ela super apostou também no movimento, junto com a Ingrid Sayuri, com a Beatriz Viana, que inclusive é minha irmã. Então a gente tem, a gente, desde o começo, a gente estava tentando falar sobre corpo e sobre aceitação com todos os vieses, falando de nutrição, falando de psicologia, falando de exercício físico. A gente tem lives toda semana, até hoje, exercício físico, falando de comportamento, mostrando outros corpos, o que a Dani maravilhosa falou, a Dani, é isso. A gente ver outras vivências, a gente tem que mudar o nosso olhar olhando, né? A gente não pode falar que a gente quer, ah, meu sonho é que alguém me aceite. Ai, meu sonho é ser aceita. Só que a gente não aceita o outro, a gente não olha para o outro, a gente não tem empatia pela vivência e pela história do outro. Então, quando a gente fala de body shaming, que é a ridicularização do corpo alheio, tornar o corpo do outro uma chacota, uma vergonha alheia, isso acontece com todo mundo, não é só com pessoas gordas. Então, o movimento Corpo Livre não é um movimento anti-gordofobia. Ele também é anti-gordofobia, mas ele é um movimento de aceitação para todos os corpos, porque o que a gente busca é equidade corporal. É uma palavra que é pouco falada ainda, mas é que todos os corpos eles têm o mesmo respeito, o merecimento e acesso, direitos, entendeu? Que é ainda uma utopia? É. Mas, ao mesmo tempo que o nosso país é líder em cirurgias plásticas no mundo, inclusive em adolescentes, em homens, em tudo, né? Porque é líder, ele também é líder em sequelas, também é líder em pessoas tendo problemas, também é líder em pessoas morrendo por causa disso. Não é, e, ao mesmo tempo, né, você vê como é que são as coisas culturais. O movimento só cresce, né? A gente está com capa da Vogue aí, com Rita Carreira, Preta Gil e Duda Beat, entendeu? O que que isso significa? Significa muita coisa. A gente está avançando, sabe? A gente está com o corpo livre na capa da Vogue, galera. Então, assim, em 2020, ano de pandemia, ano que a gente discutiu o corpo, entendeu? Então, eu acho que, ao mesmo tempo que o padrão ele vem crescendo, o movimento contra ele também vem crescendo. Então, é muito difícil a gente medir agora, né? Nem era essa pergunta, mas eu fui para esse lado, enfim. Sim. É que eu acho que com qualquer passo à frente, qualquer evolução, para, sei lá, não sei se vou falar, hein, vou falar mimimi aqui, para o patriarcado é interessante que a gente se odeie, certo? Então, Sim. qualquer evolução tem esse empurrão de volta, não, fica aí no seu lugar, mulher gorda, pessoa gorda, né? E a gente tem que Inclusive, o ir mito da empurrando beleza. de novo. O mito da beleza, da Naomi Sim. Wolf, de 1990, ele fala sobre isso. Enquanto as mulheres estavam lá conquistando o quê? Os direitos delas na pós-revolução industrial,
veio logo o, ah, não, agora tem que ser perfeita. Então, tudo que vinha acontecendo com as mulheres, elas conquistavam uma coisa e vinha uma outra barreira por trás para derrubar essa coisa. Então, é muito difícil ser mulher, é muito difícil a gente conquistar isso mesmo. É. Aceitação acham... não é o patriarcado não quer. Sim. Vocês acham, gente, podem falar todas, tá? Pode interromper, assim, com respeito, a gente vai se interrompendo e conversando. Desculpa, vou até me mutar. Vocês, não se muta não, senão você vai esquecer de desmutar depois. Vocês acham, todas, podem responder, duas perguntas, que a pauta anti-gordofobia ou a pauta, mais a pauta body positive, vem sendo esvaziada um pouco? Ah, com certeza, né? A gente vê isso diariamente, né? O capitalismo acaba abraçando, engolindo tudo, né? Diversos Sim. movimentos, desde o... O movimento hippie, o punk, né? Sim. Agora é a bola da vez, é o body positive. E com certeza também está engolindo e esvaziando esse movimento que vem ali, né, dos anos 90, né, nos Estados Unidos, mas o ativismo gordo desde os anos 60 ali nos Estados Unidos. Sim. Mas com certeza serviu para agregar, para juntar muita gente, né, para dar uma visibilidade aí de gente que era invisível. Só que muita gente, né, como agora você vê que pega mal falar de emagrecimento, de dieta, você vê agora o foco mudando para outras coisas. Sim. Agora é um bombardeio de skincare, né? Sim. De pele perfeita, de peles bonitas. Então, as coisas vão se transmutando, né? Agora... Ah, você tá magra, ah, sua pele tá linda. Sim. Então a gente tem que ficar muito atento aí nessas coisas que vão mudando aí para moldar a mulher, né? Seja no corpo, Sim. na pele, na beleza. É. Né? Então a gente tem observado isso e tomar cuidado para não esvaziar o discurso, né? A gente Sim. vê agora pauta de, por exemplo, no dia 10 de setembro foi o dia da luta anti-gordofobia. E aí a gente vê matérias de mulheres que não são magras, mas também não são gordas, né? De celebridades que vão e dobram ali o corpo para... Ai, Sim. nossa, tô com uma dobrinha aqui, tô sofrendo gordofobia. Sim. Não, gente, isso não é gordofobia, pelo amor de Deus. Gordofobia é ter então, acessos negados. Então, os jornalistas, né, comunicadores têm que ter noção Sim. do que é gordofobia e as pessoas, né, influenciadores têm que ter responsabilidade de não tirar isso, né, não querendo falar que ninguém pode falar do assunto, Sim. mas de ter responsabilidade de não, poxa, eu vou tirar o espaço de alguém Sim. que realmente é gorda, que sofre com isso, né, com problema de acessibilidade na saúde, em outros lugares, então eu não vou falar dessa vez. Poderia você falar com outra pessoa? Então a gente tem que ter tomar essa responsabilidade pra gente. É, também. Inclusive a gente... Quer que mulheres dentro do padrão, porque, gente, o padrão também é uma coisa que nenhuma mulher vai se encaixar 100% nele, porque é isso, ele é feito para isso, para nunca nenhuma mulher estar satisfeita. Mas a gente precisa das mulheres dentro do padrão como aliadas, né? Então, como vocês acham que as mulheres magras podem ajudar na causa anti-gordofobia, sem tomar o nosso... sem tomar o foco? Meninas, se vocês me permitirem, eu acho que tem uma Sim. coisa que é fundamental, que a Flávia acabou de falar. A gente precisa entender o que é gordofobia e o que é pressão estética. Porque Sim. eu acho que o esvaziamento desse discurso, ele vem muito da apropriação da palavra gordofobia, mas na intenção de se falar sobre pressão estética. Então, eu acho que isso é um ponto importante e por isso eu acho que a gente tem que valorizar, né, o lugar de fala do corpo gordo, né, da pessoa gorda, porque, de fato, a pressão estética, até, né, Mark, respondendo aí um pouquinho o que você acabou de perguntar, é a pressão que todas as mulheres vão sofrer, né? É uma pressão por se encaixar no padrão de beleza contemporâneo, vigente, e que todo mundo vai passar, desde o cabelo liso, até o tom da pele, até a altura. O padrão de beleza é socialmente imposto, ele também invalida qualquer tipo de tentativa de se aprofundar no debate sobre gordofobia. Então, acho que esse ponto é muito importante para a gente reforçar a necessidade de falar sobre gordofobia. Eu acho que entender isso é o que vai transformar a nossa maneira de lidar com todos os corpos. Sim. E, Marcela, uma coisa que você falou que é muito boa e que eu já vi você falando também, e que se a gente for parar para pensar em todos os 5 anos aí de pesquisa, né, eu tô escrevendo meu segundo livro, pesquisando muito sobre isso, a minha vida é pesquisar esse assunto. Agora eu tô entrando mais no mundo das cirurgias plásticas, porque é um assunto tão grande, gente.
E, cara, imagina a quantidade de pessoas magras que estão aqui e que não se consideram magras. Quem se considera magra? Ponto. Sim. As pessoas não se consideram magras. As pessoas, elas se consideram gordas. Pessoas magras se consideram gordas. Então, as pessoas, elas acham que elas estão sofrendo gordofobia. É isso que a Marcela falou. Dá para entender. Por quê? Porque a gente é uma sociedade que a gente, o transtorno alimentar, ele é ensinado. Sabe, a gente é ensinada a ter transtorno alimentar. A gente é ensinada a não comer na frente dos outros. A gente é ensinada a ter vergonha de se alimentar. A gente é ensinada a ter vergonha do nosso corpo. A gente é ensinada a se odiar. Então a gente. Eu conversei, hoje, eu comecei falando de gordofobia. Eu comecei falando muito, eu era muito militante, errei um monte também. E eu fui trazendo o meu assunto, conforme as coisas foram acontecendo na minha vida. Hoje eu falo muito mais sobre pressão estética, falo de gordofobia. Por quê? Porque uma coisa que eu percebi dentro da minha vivência, dessa pauta toda, é que quando eu consigo fazer uma Tata Werneck falar de corpo livre, quando eu consigo fazer Grazi Massafera, Luana Piovani, Sofia Brown, a galera famosa falar assim: caraca, eu passo por isso também. E começar a divulgar esse assunto, começar a falar desse assunto, começar a gerar pauta na imprensa. Então, assim, a gente está tendo pessoas gordas também, famosas, começando a vir procurar e falar: como é que eu faço para falar disso, tá ligado? Hoje, para mim, o olhar que eu tenho é que a gente precisa da massa falando, então vai banalizar. O assunto vai banalizar. Mas tudo que entra em modinha, banaliza, né? Era uma tendência, a gente sabia disso, o WGSN já tinha apontado que body positive era uma tendência até 2021, né? Então ainda vai seguir a tendência. Vai virar moda. E a pandemia, a gente não está agradecendo, ela fez esse assunto andar pra caramba. Eu até falei isso na Marie Claire agora do mês passado, que é ousado na minha parte falar isso, mas eu penso que a pauta do corpo andou muito na pandemia, andou anos. E muitas pessoas de outros grupos de militância e movimentos sociais comentaram a mesma coisa. Apesar de tudo que a gente vem vivendo, a gente está avançando bastante do nosso lado também. Total. Então, como não banalizar? Se a gente quer que todo mundo se aceite, que todo mundo comece a aceitar os outros e se tratar bem, será que a gente não tem que banalizar a pauta? Então, assim, a gente tem que conseguir fazer com que pessoas que estão falando disso há bastante tempo se solidifiquem e tenham mais consistência nesse assunto para poder fazer mais cor e mais força. Porque, infelizmente, também, uma coisa que eu percebo é uma luta de egos, uma guerra de blogueiras, de blogueiragens, e de que, ai, eu sou mais não sei o que do que você. E não é sobre isso. A gente tem que lembrar sempre que é uma parada sobre os outros, né? Eu sempre quis unir as pessoas e tentar pensar que a gente, só assim a gente consegue mudar, entendeu? Então, acho que tem que pensar por isso também. Muita gente hoje posta sobre isso porque dá like. É isso. Dá like, é bonito e é legal. E eu não quero ser gordofóbica, eu não quero parecer que eu falo mal de corpo. Mas a grande verdade é que, pelo menos, mesmo a pessoa que quer like, ela não tá, pelo menos, postando uma foto tentando criar insatisfação ou tá tentando acertar. Então, pelo menos, para não errar, ela tá tentando acertar. Então, eu tento olhar para esse lado também. Sim, e como é um movimento Eu relativamente, não é novo. Dani, já vou falar com você, peraí. Como tá. é um movimento que, assim, como a Flávia falou, ele não é novo, ele não é do ano passado, né? Ele já vem vindo aí. É mais novo no Brasil, né? No Brasil mais novo. A gente está aprendendo, é isso, né? A gente está se adaptando e vendo como as coisas andam. E então eu concordo com o que a Xana falou. Para acertar, a gente vai ter que errar muitas vezes ainda, né? Sim, é o que Porque eu acho não somos perfeitos que. também, não é um movimento perfeito, Sim, né? não, o que eu acho que falta agora é uma mudança de fato das estruturas, né? Da Sim. gordofobia estrutural, né? A gente está falando muito ainda da representatividade Sim. ali, né? E quando que a gente vai começar a ter os nossos representantes ali no legislativo, no congresso, para Sim. que as leis estejam aí a nosso favor de fato, né? Por exemplo, tem dois projetos de lei do senador Romário aí sendo discutidos e vi muito pouca gente falando disso, né? Que são coisas fundamentais, vi pouquíssimas matérias na mídia falando sobre isso, que é coisas que vão mudar realmente nossa vida, que é acesso ao equipamento de saúde para todos os corpos, né? Sim. Que Vocês todo também, mundo às vezes, fala. é igual a toalha. Você já parou para pensar que quando você deita numa maca no hospital, aquela maca talvez não aguente uma pessoa gorda, ou ela não caiba, Maca, né? aparelho de ressonância Sim, magnética, tomografia, até aparelho de aferição de pressão, Nossa, né? sim, é. Então é aquela coisa, voltando ao começo, falam tanto que o gordo tem que cuidar da saúde. Aí quando vai cuidar da Não saúde, dá. o médico maltrata, não tem maca, né? Então acho que falta isso agora, uma coisa com mais profundidade ali, da gente mexer na política de fato mesmo, ali, Sim. assim como
as pessoas trans estão começando a ter seus representantes, pessoas Sim. negras, pessoas com deficiência, as pessoas gordas também têm que começar a entrar aí nesses mecanismos, né? Por mais que nem todo mundo goste de política partidária, às vezes Tudo ela é necessária política, ali é. Para a gente poder também mexer nessas leis de fato. É. Ô, Dani, desculpa ter te interrompido, e eu queria que você começasse respondendo essa pergunta, que é o seguinte, o nome do livro da Xanda é porque Pare de Se Odiar, Porque Amar... Xanda, me corrige, porque amar o próprio o corpo, próprio é, um corpo é um ato revolucionário. É, e eu acho não, tenho certeza que é um ato revolucionário mesmo. Mas estamos aqui hoje como três mulheres gordas e doutora Marcela. Doutora Marcela, você não é gorda, você se considera gorda? Eu acho que não e nem não, poderia. Né? Eu acho tá. que é exatamente sobre isso, que é a Sim. validação do corpo gordo. É, estamos aqui como quatro mulheres gordas. Que hoje se amam, mas nem sempre foi assim, né? Então, até para, sei lá, inspirar mulheres que estão assistindo e que não conseguiram chegar aí ainda, porque também não é um destino final, é a jornada do corpo gordo, né? Como que foi, Dani, o seu processo de autoaceitação? Como é que você chegou aqui agora, sabe? De estar podendo falar sobre isso de forma aberta e falar sobre isso nas suas redes, como todas nós fazemos? Eu vou te responder, Max, só vou colocar uma questão aqui com relação ao que vocês estavam falando antes, que eu acredito que, com relação à banalização e tudo mais da pauta, eu ainda acredito que, eu concordo super com a Flávia, inclusive é uma coisa que eu tenho falado bastante, a gente está em época de eleição, o que, que a gente está falando em termos de políticas públicas, que é o que a gente precisa no fim das contas, né? Que é o passo final para que as coisas efetivamente tenham uma mudança, tenham uma... chacoalhada na estrutura, é isso, é o que de efetivo vai ser para que respeitem a gente, tenham que respeitar a gente, né, nos espaços. Mas antes disso, ainda tem também muitos espaços, muitos vieses da sociedade que a gente não consegue dialogar, conversar, porque ainda é necessário alguns níveis de representatividade, sim. Então, eu acredito que, de certa forma, a gente ainda tem que conversar com determinadas pessoas da periferia, que a gente não consegue... A gente fala muito de um lugar aqui da internet que, às vezes, quando a gente entra para poder ver, essas pessoas não estão nem dialogando, não estão conversando sobre isso ainda, sabe? Então, a gente acha que tá muito banalizado, todo mundo está falando sobre isso, mas ainda tem muito trabalho para se fazer daqui de baixo ainda, de ir lá e conversa de base mesmo. Sabe? Então, eu acho que tem esse contraponto, né, com relação ao que vocês estão falando antes. Construir um movimento realmente inclusivo, né? Porque é por isso que a gente está brigando uhum. aqui, né? Então, nem só quem é da periferia, mais gordas, maiores, com deficiência, mulheres mais velhas, uhum. né? A gente não pode deixar, uhum. é gorda, mas tem que ter o corpo violão, tem que ter... Não, a gente quer construir um uhum. negócio que inclua todo mundo mesmo, né? Isso. E é por isso que eu penso que quando todo mundo se sente parte... Desculpa, você estava falando ainda, amiga. Travou aqui, eu Nada, não sabia. Vai. Fala. Online é assim mesmo, vai. Vai. Não, vai. Eu só ia acrescentar a sua fala, porque é justamente isso que você falou, Dani. Me fez lembrar de que quando a gente pensa que quando todo mundo se sente que faz parte, todo mundo, as pessoas conseguem mudar de fato. As pessoas precisam entender que elas fazem parte. Por isso que a gente estava falando aqui. Tem muita gente que acha, ah, será que a Alexandra só tem seguidor gordo? A Dani só tem seguidor gordo? Não, se bobear, a gente deve ter um monte de gente magra que segue a gente. E são essas pessoas magras que às vezes tem uma mãe gorda, uma família gorda, alguém que vai indicar para o tio, que vai apresentando a pessoa, ou as pessoas famosas, como eu falei. Em quem está o poder? Em quem está o dinheiro, galera, para fazer estrutura, para fazer mudança? Essa galera que está com dinheiro, está com poder, que precisa entender que ele também faz parte. Eu lembro que já vi homem chegando para mim, mais velho, assim, idade do meu pai, 60 anos, falando, caraca, eu vi um vídeo seu, eu aleatório, um homem, e eu percebi as minhas entradas do cabelo. Sabe, você entende? São umas coisas meio assim. E aí o cara começou a querer investir na marca da filha, que a filha tem biquíni, quer fazer biquíni plus size, está entendendo? Então, quem é que está com poder? Quem é que está com dinheiro? A gente precisa banalizar muito. O Romário, a única pessoa que eu vi realmente apoiando o Romário publicamente foi a Fabiana Carla. Ela até queria ligar para mim para a gente conversar sobre isso. O Romário está tentando mesmo, isso é muito legal. A Jandira Fegali também está com os projetos. Mas, para a gente mexer na estrutura mesmo, a gente precisa de muita gente. E a gente precisa se juntar mesmo politicamente. Porque, se ninguém percebeu ainda, o que a gente está fazendo aqui é política. Porque discutir isso é sair totalmente do rumo do que o patriarcado, o capitalismo e todo mundo quer, entendeu?
E a gente tem que hackear o sistema e jogar com o sistema também, mas é difícil. Sim. É. Até o poder estar com a gente, em breve. Dani, conta pra gente do seu processo. Isso, tinha esquecido. Vamos lá. Nada. Começou toda a minha jornada mesmo a partir do meu entendimento da minha negritude, na verdade. Não foi nem necessariamente com o meu corpo gordo. Eu comecei a me entender como uma mulher preta antes, porque eu, obviamente, era uma mulher preta, mas esse entendimento interno da minha negritude frente à sociedade, né? De quem eu sou, o que eu represento, né? Esse entendimento, quando ele aconteceu, que foi quando eu também comecei a repensar cabelo, comecei a repensar como eu me apresentava mesmo, porque eu era completamente moldada para ser uma mulher que eu não era, em relação à minha cor de pele, principalmente, meus traços de mulher negra. Então, quando isso foi acontecendo, esse movimento foi acontecendo, eu abracei o meu corpo gordo em meio a esse processo, né? Eu fui me entendendo por completo, aqui eu vim, por que eu estou aqui, o que eu estava representando para mim, perante a minha família, perante essa micro-sociedade, né, que a gente tem essa relação antes, para eu entender depois como eu estava ali para o restante desse mundinho todo que eu acabo alcançando ali com redes sociais e tudo mais. Então foi meio que esse processo. Partiu da minha questão negra para a questão gorda. Legal. Marcela, como você acha que você contribui com isso? Assim, porque imagino que você receba mulheres no seu consultório e espero e imagino também que você veja uma mudança nelas, né? A partir da sua visão, assim, porque eu acho que muita mulher vai no consultório de uma nutricionista porque alguém falou para ela que ela precisa emagrecer e ela não gosta do corpo dela e ela precisa emagrecer e não tem nada de errado com querer emagrecer desde que você saiba realmente de onde vem essa vontade, né? O que eu sempre digo é que até você emagrecer, se é isso que você quer, você não pode se odiar, porque é o corpo que você tem, é o corpo que te mantém viva e é o corpo que está assistindo a gente aqui. Então, como você acha que você contribui com isso? O que você vê dentro do consultório? Hoje, eu fico muito feliz que as pessoas me procuram já mais ou menos sabendo as coisas que eu acredito, né? Então, eu acho que tratar essa pessoa e esse corpo com gentileza é a base, para mim, de qualquer tratamento digno, né? E aí, pensando enquanto nutricionista, qualquer tratamento nutricional. Eu concordo muito com você, né? A gente tem que tomar cuidado para não criminalizar o desejo de emagrecer, mas eu acho que a gente precisa, com muita atenção, entender o que motiva as pessoas. Porque como a gente está falando de patriarcado, de machismo, e o emagrecimento é algo muito alimentado pelo machismo e pelo patriarcado, né? A gente cresce sabendo que a gente precisa emagrecer, independente do nosso corpo. A mulher, a Xanda, falou muito bem no começo. A gente cresce falando que essa comida pode e essa não pode. Existe já intrínseco na gente esse desejo de sempre estar mais magra, independente do nosso corpo. As magras querendo emagrecer mais, as gordas querendo emagrecer, é algo muito enraizado na nossa sociedade. Então, entender que isso muitas vezes não é nem algo genuíno, eu acho que é o papel fundamental para qualquer profissional de saúde, né? Escutar a queixa óbvia da pessoa que procura, mas também ajudá-la a entender quais são as verdadeiras motivações para isso. E aí o meu papel enquanto nutricionista, ele é muito mais de fazer com que essa pessoa entenda o próprio corpo, né? Entenda o que é comer de maneira verdadeiramente saudável, porque comer saudável não é comer super noiada, né? Comer saudável não é comer fit. Comer saudável é muito mais global e importante. Então, eu acho que é isso, sabe, Ma? Que é você receber esse paciente e ajudá-lo nessa jornada. Eu acho que o nome da nossa reunião é maravilhoso. É uma jornada esse do entendimento, sabe? A história da Dani, quando ela começa a falar como que ela começou a se entender, é isso, a gente ouve coisas desde muito cedo e a gente não consegue nem conseguir questionar esses padrões. Então, essa reunião, eu acho que ela é muito importante porque acho que a concretização de que esses movimentos são fundamentais para a vida das mulheres. Então, e aí é uma pisciana também falando com mais três, Deus, né? A gente tem todas essa Dani também é pisciana? Não, sou taurina. Ah, Dani... Sim,
E assim, a gente tem coisas que a gente nem sabe de onde vem. Porque é isso, a gente aprende desde tão pequena que a gente nem sabe de onde vem. Eu acho que o gorda como um xingamento é uma dessas coisas, né? A menina gorda na escola, a primeira coisa que ela vai ser xingada é gorda, baleia, essas coisas que, enfim, são só características físicas que não deviam ser usadas como xingamento. Então, não são xingamentos, né? Gorda não é xingamento, magra não é elogio. Então, eu acho que você falar para uma mulher que ela é gorda não é falta de respeito, no meu ver, não sei se todas concordam, mas eu quero saber o que que vocês acham que é falta de respeito com a mulher gorda. Tá mutada, Xanda? Eu me muto porque eu não quero atrapalhar os outros. Eu aprendi no candomblé que magia é intenção. Eu sou do candomblé, né? E aí, a pessoa que faz com a intenção ruim, ela sabe, a gente sente a intenção ruim. Então, assim, você vai me chamar de gorda? Problema, você vai me chamar de gorda nojenta, né? Quando acontece, aí é outra coisa. A gente já sabe como é que é. Ao mesmo tempo que também não dá pra gente chegar pra qualquer pessoa e falar, você que é gorda, eu já fiz isso, e a pessoa. Sim. Se Tipo, ofendeu. eu supondo que a pessoa me conhecia, sabia da minha pauta, sabia. Não, a pessoa não fazia ideia de mim, ela ficou se sentindo super constrangida e mal. Eu falei, e eu entendo essa sensação, porque eu já fui chamada de gorda também, mesmo normalizando em outra situação, e eu falo, não, eu não sou gorda, eu estou gorda, né? Então, não é. Até muitas pessoas perguntam isso para mim, quando é que eu posso falar ou não? Cara, como se sentir confortável, você vai saber com quem você pode falar ou não, entende? Não precisa ficar falando. Ao mesmo tempo que tem gente que tem vergonha de falar e chega pra mim e fala, não, fofinha, não sei o quê. Você entende como o Sim. assunto é tão básico, às vezes essas coisas são tão básicas que não tem como a gente avançar às vezes em outras coisas? Porque a gente É. precisa mudar a cultura mesmo. É cultura. De que falar que eu posto às vezes uns TikToks, umas coisas no Instagram, o pessoal fala, nossa, você é tão linda. Não fala que é gorda, não, que nem gorda você é linda. E tipo, eu posso ser Como se gorda e fosse ser o linda, oposto, entendeu? né? É. E não Sim. é o oposto, sabe? E Sim. ao mesmo tempo que tem muita gente também que naturalizou a imagem do meu corpo conforme os anos, muitos seguidores antigos falam isso para mim, e que não me enxergam mais como gorda. Eu realmente emagreci quando escrevi meu livro, mas já tem 2 anos que eu emagreci esse tanto, e as pessoas começaram a me emagrecer nos olhos delas, você entende? Olha que loucura. O que seria Sim. ruim, né? Eu queria que elas me aceitassem e entendessem que eu sou gorda. Só que elas me veem hoje como padrão, e falam assim, nossa, você não é mais gorda para mim, eu já vejo você como uma pessoa normal. Só que todas as pessoas deveriam ser vistas assim, né? Sim. Gente, estamos Eu quase acho. chegando ao final do Deixa. nosso. Ai, de fala, fala, Dani, fala. Fala, Eu fala. acredito que tem essa questão de não há nenhum problema em me chamar de gorda, de me chamar de preto, porque, enfim, é o que eu sou, né? O que Xanda é, nós somos pessoas gordas. Mas eu acredito que tenha um probleminha quando isso começa. Isso é o que eu sou, mas não é o que me define, Sim. tá? Sabe? Então, quando começam a usar o gorda no sentido para dizer efetivamente sobre mim. Eu sou muito mais do que uma mulher gorda. Eu também sou uma Sim. mulher gorda, né? É. Então, Gorda é eu só acho uma que das o coisas que a gente problema é, né? acontece, exato. O problema acontece quando usam isso para poder me definir e me encaixar e findar minha existência em ser uma mulher gorda. Eu não concordo Sim. com isso. Mas gorda, eu também sou gorda, né? Concorda. Fala, Flávia. Bom, acho que para a mulher gorda ser respeitada, comunidade médica não vê o corpo gordo só como uma bomba relógio. Na mídia, na publicidade, não verem a gorda só como hipersexualizada, ou como a gordinha engraçadinha, ou a gordinha amiga, avoada. As amigas não verem a amiga gorda só como um exemplo de coragem, de superação, de ai, você é tudo, você é maravilhosa. Não. A gente quer ser vista como seres humanos, como Sim. pessoas normais, dignas de respeito, como todo mundo. Então, nem mais nem menos do que isso. É isso. Ó, estamos quase chegando ao final do nosso debate. E caso vocês não saibam, a Bruna Maia, aquela maravilhosa do @estarmorta, está aqui ao lado e ela vai estar durante o evento todo ilustrando cada painel ao vivo aqui, que eu acho muito chique. Então a gente vai ver o desenho dela agora. Cadê na tela? Ai, meu Deus, não consigo ler. Gente, eu vim no carro com ela e nem sabia quem era aquela. Eu não consigo ler. Alguém lê pra mim? Tá, tô.
Me dá o desenho aqui. Cadê o desenho, gente? Alguém me dá na minha mão o desenho? Tá com quem? Pra vocês entenderem o que tá acontecendo, a tela que tá aparecendo o desenho tá muito longe. Eu tô de óculos, mas eu não consigo ler. Desculpa, pera. Pera, tá aqui, tá aqui. Nossa, você emagreceu. Tá linda, tá saudável. Ai, meu Deus, gente, pera. Aí, ah, tá, e a mulher gorda responde, bom, eu emagreci um pouco porque eu fiquei doente. Aí ela fala, me conta o segredo, eu engordei muito. Ela fala, eu estava doente. Você precisa mesmo comer esse sorvete? Sim. É, já ouvi isso também. É, não, gente, é exatamente isso. Magra não é elogio, parem de usar isso como elogio. Primeiro, porque não é elogio, é só uma característica física. Segundo, porque você não sabe pelo que aquela mulher está passando. Por que ela emagreceu, o motivo, enfim. Não, não, não comentem sobre o corpo do outro, é isso. Em nenhuma situação, exatamente. Certo? A gente tem tempo para falar um fechamento de cada uma, porque eu queria muito saber o que cada uma queria ter ouvido. Então, é o que a gente pode falar para as mulheres que estão assistindo e que vocês queriam ter ouvido enquanto estavam lá na jornada, né, da autoaceitação e do amor próprio, ou que vocês ouviram que fez muita diferença. Como que a gente pode fazer essa diferença para quem está assistindo? Vai falar. Bom, eu sempre digo que daqui a 10, 20 anos, eu não quero estar falando das mesmas coisas que eu falo já há quase 10 anos, né? Então, sim, por favor, respeitem as pessoas gordas, façam roupas para elas, atendam elas bem, tratem a gente como seres humanos, que daqui a 10 anos eu quero só falar de música, de viagem, de comida. É. Chega de falar sobre gordofobia, pelo amor de Deus, vamos tocar essa bola para frente aí. Sim. Xanda. Ah, e o que eu queria ter ouvido quando eu era adolescente, eu acho que é muito clichê, mas o clichê não é clichê à toa, é tipo, cara, vive, entendeu? Vai pra praia, tu mora no Rio de Janeiro. Para de ficar de casaco em casa todo dia lendo livro, tudo bem, pelo menos eu li muitos livros. Mas assim, para de ficar de casaco em casa, entendeu? Deixando de viver porque o seu corpo não é perfeito. Para de ficar esperando o corpo perfeito para começar a sua vida. Para de ficar imaginando a vida perfeita e ela nunca chega, porque nunca vai ser como você imagina. Eu sou peixe com ascendente em peixe, como a gente falou aqui, tanto de signo. Então, assim, eu ficava muito nisso, só parada nisso. Então, assim, vai viver, minha filha. Vamos viver. Você vai ter medo. Tá rolando, eu sei que é muito fácil falar, é difícil fazer. É. Mas, cara, vai, vamos. Se junta com uma galera. Hoje em dia que a gente tá falando aqui, banalizou. Então, tem uma galera que tá querendo também. Se junta com um monte de gente com vergonha junto. E vamos todo mundo passar vergonha junto na praia. Mas viver tudo isso junto, entendeu? Não deixe de viver. Olha a pandemia aí, sabe? Impossibilitando tantas vidas, impossibilitando tanta gente de falar. Muita gente mandou mensagem pra mim falando: caraca, não curti esse verão, não sei se eu vou ter o próximo. Você tá entendendo o nível? Sim. Então, assim, vive agora. A gente não sabe o que vai ser o amanhã. Vamos viver agora. Não fica esperando o mundo perfeito, o corpo perfeito. Ele nunca vai chegar, galera. Dani. Eu sou feliz hoje porque eu tenho a oportunidade de. O que eu não pude ouvir, eu posso falar pra minha filha, né? E eu acredito que isso vai fazer a vida dela ser bem mais leve. Eu acho que é muito disso do que a Xanda falou, gente. Eu passei tanto tempo me escondendo, tanto tempo me entendendo que eu não era capaz de muitas coisas, né? Porque não é só a ideia de você não pode, você é gorda, então você não pode estar aqui, você não pode estar ali, você é preta, você não pode isso, você não pode aquilo. Mas é a questão de autoestima intelectual mesmo. Muitas coisas que eu achava que eu não era capaz de fazer, lugares que eu não era capaz de alcançar por ser quem eu era. E por muito do que me diziam, por muito do que eu escutei, muita zoação em escola. Então hoje eu acredito que o que eu não pude ouvir de vai viver, não dá ouvido para isso, você é melhor, você é mais, você não é só isso que as pessoas estão te dizendo. Eu acho que é muito do que eu gostaria de ter ouvido e ainda bem que a gente está vivendo esse momento agora e eu entendo isso, eu posso, vou poder falar isso para a Luna, com certeza. Marcela. Bom, eu vou falar para quem está assistindo a gente, né? É possível viver em paz com o corpo, né? É possível viver em paz com a comida. E busque exemplos reais. Eu acho que o tempo inteiro a gente está falando sobre isso, né? Sobre o que é real, o corpo real. E cada corpo é um corpo e ele traz consigo as suas marcas, a sua história, a sua genética. Ele é único e trata ele, então, como um corpo único que merece respeito e que merece ser amado e isso é possível, né? Acho que essa reunião aqui é a prova disso. São quatro mulheres maravilhosas, com exemplos incríveis, que devem ser perpetuados e valorizados e
E é possível, é isso. Sim, a minha mensagem é justamente essa. O que eu queria ter ouvido é que que eu não estava sozinha, que não era só eu que pensava aquelas coisas, que achava que aqueles problemas eram só meus. Não é, estamos aqui, quatro mulheres, falando sobre isso, e procurem outras mulheres, conversem sobre isso. Vamos derrubar esse tabu que é conversar sobre as insatisfações, de achar que a gente está sozinha nessa. Você não está sozinha nessa, e você é linda, e somos todas lindas e maravilhosas, e é isso. Poderia ficar falando horas aqui, mas precisamos encerrar, porque ainda tem vários painéis, então continuem aí assistindo Universa Talks.